Pessoal, meu nome é Leonardo, tenho 35 anos, sou natural da cidade de Ituiutaba, Minas Gerais. Não ri, não critique, mas a cidade existe. Fica no Triângulo Mineiro, moro aqui no Canadá já tem... vai completar 5 anos. E aqui no Canadá eu resido na cidade de Power River. Não se assuste com o nome da cidade, mas parece o nome da cidade dos Power Rangers. Quem assistiu vai lembrar. Enfim, a cidade fica perto de Vancouver, mais ou menos a 140 km de Vancouver. Não tem rodovia que liga para Vancouver. Tem duas formas de você vir para Vancouver: via aérea ou via terrestre, pegando os ferries, que são os boats. Bom, eu vim para Vancouver quando ainda existia aquele programa que todos os brasileiros sonham até hoje, mas infelizmente não tem. É o programa que você aplicava o visto para estudar e trabalhar. Estudar, que eu falo inglês, tá? Então eu vim nesse programa do governo, eu apliquei para um ano e eu fiquei um ano, e depois disso várias coisas aconteceram muito rápido na minha vida. Eu tinha plano de voltar para o Brasil após um ano, mas graças a Deus e também com a minha batalha, as coisas aconteceram aqui muito rápido e eu fui ficando, e hoje eu decidi residir no Canadá. Eu morava aqui em Vancouver, adoro essa cidade, foi uma grande base que eu tive, uma grande experiência que eu tive. Mas, para ironia do destino, eu me casei. A pessoa com a qual eu casei reside em Power River e eu decidi ir para o interior. Para mim foi um grande desafio nos dois sentidos, né? Primeiro, que é a experiência de casamento, que eu nunca havia casado antes. Segundo, que é realmente ter um contato 100% com a cultura canadense, porque lá tem somente canadenses. É muito difícil, assim, você se deparar com outras nacionalidades, porque a cidade é bem pequena. Então, assim, para mim foi muito bom. Um ponto muito positivo que para mim acrescentou muito foi falar inglês. Porque aqui em Vancouver, você não fala inglês. Por quê? Porque seus amiguinhos falam português. É verdade, gente, acredite. Se você tá na escola, você não fala inglês. Você vai conversar com quem? Com coreano? Com argentina? Com americano? Não vai. Você vai procurar quem? O blá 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 blá, o brasileiro. E isso, seu inglês faz o quê? Esse é o segredo. Quando você pensa em vir para Vancouver, procura uma cidade do interior, fica a dica, que você vai falar inglês. Bom, o que mais mexe quando a gente tá morando aqui no Canadá é, pra mim, né, particularmente, que eu tô falando, é a saudade da família. Essa saudade se dá quando? Não é no primeiro mês, no segundo, às vezes no terceiro começa, mas é quando se passa um ano. Eu passei por um processo diferente que às vezes alguém já pode ter passado. Eu nunca fiquei ilegal no Canadá e nunca pretendi nem quero ficar ilegal em lugar nenhum no mundo, que eu acho que isso é a pior coisa do mundo. Uma coisa que me incomodou muito foi, devido a eu estar num processo de renovação de visto, eu não poderia ir para o Brasil assim que terminou o meu visto, porque eu entrei com uma renovação. E quem sabe que esse período é demorado para vir os seus documentos, tudo. Então, assim, eu não pude ir para o Brasil no meu primeiro Réveillon. Eu passei o primeiro Réveillon aqui e, assim, não foi muito... Foi interessante porque era o primeiro, mas quando eu assistia... Pegava meu celular, eu via o pessoal no Brasil comemorando, porque aqui não se comemora ano novo. É uma coisa assim muito, tipo, luto. Desculpa a expressão, mas é bem assim. E aquilo, eu via a galera no restaurante se abraçando com as suas famílias, aquilo mexeu muito comigo. Então foi um ponto muito baixo que eu senti, foi a saudade da minha família. Tipo, eu queria estar no Brasil e não podia estar. Mas isso passou, eu superei. E serviu de experiência para minha vida, porque hoje eu valorizo muito mais os meus pais, a minha família, do que antes. Eu acho que essa saudade, eu acho que é o ponto mais baixo que você sente aqui no Canadá. O ponto alto do Canadá, para você que vai começar a trabalhar, é o primeiro salário. Isso, a sua energia dá um up, que você fala assim, meu Deus, quanto eu ralei no Brasil pra ter esse salário, e aqui eu trabalhei tipo 15 dias e já fiz o salário meu do mês do Brasil. Aí você fala, não acredito. E a melhor parte é quando você recebe, você vai no shopping, aí você compra um relógio, você compra um telefone, você compra um tablet, compra uma roupinha boa, e você fala, gente, mas no Brasil eu tinha que juntar uns 3 salários pra fazer uma compra dessa boa, né? Ou então dividir em 12 vezes sem juros.
Isso é um ponto que eu sinto falta aqui em Vancouver. Casas Bahia, desculpa a propaganda, mas o 12 vezes sem juros que não existe, aqui é tudo à vista. E se você usa o cartão de crédito, se você não sabe, é 30 dias pra você pagar. E não divide o primeiro pagamento. Eu acho que é o up da energia. Se você tá triste, meu querido, quando você vê seu paycheck, você fica bom. É bom. Só lembrando, não é assim, deixa eu explicar bem, porque vai que a pessoa que assiste o canal entende de outra forma, porque isso acontece muito nas redes sociais, né? Gente, é o seguinte, é o poder de compra. Tipo assim, você trabalha, seja qual for o seu trabalho, você será bem remunerado, entre aspas, e a economia do país te proporciona essas coisas. Por exemplo, você vai numa loja, você trabalha uma hora, você geralmente ganha 11 dólares a hora ou 10 dólares pouca hora, uma blusa custa 5 dólares. Então quer dizer o seguinte, o básico, tá gente? Tô falando uma boa liquidação, pelo amor de Deus. Lógico que tem outras marcas que vai custar 80 dólares, como eu tô falando uma roupa boa, básica. Então você leva em consideração, poxa, eu trabalhei uma hora e com esse uma hora eu consegui comprar 3 camisas. E no Brasil, você tem que trabalhar quantos dias para você comprar uma boa roupa? É isso que eu tô falando, poder de compra. Então não confunda as coisas. Um exemplo também muito bom para vocês entender esse raciocínio. Se você trabalha, seja qual serviço for, tá? Um serviço básico. Ah, Léo, o que seria um serviço básico? Sei lá, é inicial, você não tem um inglês bom, você vai começar, por exemplo, a lavar louça, que é muito comum aqui. Com 15 dias que você executa um trabalho desse, por exemplo, você consegue comprar um telefone bom. Eu não vou falar a marca, né? Porque é o que você tá pensando. Porque senão... A empresa deveria pagar, né, gente? Eu aprendi isso com os blogueirinhos do Brasil, porque tudo que vai divulgar, fala, não, não tá me pagando, eu não vou divulgar, então não vou divulgar aqui o nome da marca. Mas é essa marca que você tá pensando. Com 15 dias de trabalho, você consegue comprar um bom telefone. Então, é muito interessante você também fazer essa pergunta, porque é um assunto delicado que tá super em alta no Brasil neste momento, devido à cura gay. É uma coisa aqui no Canadá que é muito interessante, se chama liberdade de expressão. O Canadá, além de ser um país multicultural, de várias raças, de tudo que vocês possam imaginar, o Canadá ele respeita a opção, a opinião e a sexualidade de cada pessoa. Isso foi um choque que me deu muito grande aqui, porque as pessoas aqui andam de mão dada, homem com mulher, sei lá o que for, e ninguém te olha torto, ninguém te aponta. Ninguém dá aquela risadinha, a bichinha passando. Ninguém faz isso. Então eu acho que aqui se tem um respeito. As pessoas que vêm para o Canadá, eles sabem que vai enfrentar isso aqui. E se ela tiver preconceito, é melhor ela nem vir. Porque aqui a lei funciona, a justiça funciona. E se ela tiver algum tipo de preconceito, seja ele qual for, ele vai ser preso, ele vai ser punido. Ah, é rico? Melhor ainda, que ele vai preso mais rápido ainda. Porque aqui o dinheiro não compra justiça. Isso é um ponto muito positivo que eu vejo no Canadá. Uma coisa que me deu, assim, brincando agora com vocês, que eu achei bem interessante, eu fui na balada aqui, as pessoas chegam de salto alto, cabelo pintado, rosa, amarelo, cor de rosa, e tipo, não dá aquele pá que tem no Brasil. Porque se você vai numa balada e vê alguém, tipo, com uma roupa diferente, né, ou é fashion, ou é a bicha, ou é o gay, mas... E todo mundo vai parar pra olhar. Aqui não. Aqui é só mais um dentro da noite, entendeu? Então, assim, essa liberdade eu acho muito interessante aqui no Canadá. Eu acho que o grande segredo pra finalizar esse assunto tão polêmico, memorize isso na sua cabeça, dê respeito pra ser respeitado. E outra, se fulano é gay, se fulano é lésbica, se fulano é o quê? Gente, o que isso vai mudar na sua vida? Nada, nada. Desde que a pessoa respeita o seu espaço, entendeu? A partir do momento que a pessoa intervém no seu espaço, invade a sua privacidade, tudo bem, aí você pode ter algumas medidas, falar, ah, não gosto daquele fulano porque é isso, isso. Seja ele gay, o que eu tô falando, gente, entra todo mundo gay, hétero, todo mundo tem que dar respeito pra ser respeitado. Assim como as coisas acontecem na comunidade gay, acontece às vezes pior na comunidade hétero. Porque graças a Deus eu tenho contato, eu tenho amigos de todos os jeitos, entendeu? E assim, as pessoas conversam comigo, às vezes a gente tá num assunto debatendo e as pessoas falam, Léo, mas isso também acontece no nosso mundo e é pra pior. Aí você para e olha, ixi, é mesmo. Então esse é o grande segredo, dê respeito pra ser respeitado e pronto. Sobre a cura gay,
Eu tô marcando já minha passagem pro Brasil porque eu quero tomar um remédio. Será que dá direito à aposentadoria? Aí eu aposento no Brasil e volto. Não, no Canadá, imagina. Por que você aposentou no Brasil? Cura gay, tá doente. Gente, se a cura gay existisse, o Canadá seria um país doente, gente. O que tem de gay aqui, pelo amor de Deus? E não é à toa que o Canadá é um dos melhores países do mundo. Mas quem sabe os gays não vão melhorar a nossa nação? Porque a nossa nação tá doente. Fica a dica. Se você é o um brasileiro que gosta de chocar, chamar atenção, cuidado ao vir pro Canadá, porque você não vai chocar aqui. Porque todo mundo aqui, nada para eles é novidade referente a pintar um cabelo de uma cor diferente, usar uma calça colorida, ou um homem usar um salto alto na balada. Tipo, não dá aquele pá, cheguei. Não, o povo vai só olhar assim. Nossa, que legal. Oh, school. Só. Você vai ser apenas mais um dentro do lugar. Então aqui não tem aquela coisa tipo, pessoal, eu vou usar um chapéu na balada porque eu quero aparecer, eu quero mostrar que eu cheguei. E às vezes aqui não acontece isso, porque é muito comum para eles, entendeu? Essa diferença, ser diferente eu falo não propósito, porque eu não sou canadense, eu não posso julgar a cultura deles. Mas ser diferente para eles é uma coisa normal. E que no Brasil é uma coisa bem chocante, né? Que sai todas as manchetes. Aqui cada um cuida da sua vida. E isso é uma coisa também que me chamou muita atenção. Tipo, o vizinho tem a vida dele, você tem sua vida, fulano tem outra vida. Ninguém tem interesse em saber o que você tá fazendo, ou se você deixou de fazer alguma coisa, se foi em alguma coisa, porque cada um cuida da sua vida. Isso é uma coisa muito interessante também. Depende do tempo que você mora ou reside fora do Brasil, é cada pessoa, lógico, isso vai de pessoa para pessoa, sente saudades diferentes. A minha primeira saudade, hoje em dia, eu sinto muita saudade da minha família. Sinto mesmo, né? Ainda mais que agora eu sou tio, tenho dois sobrinhos lindos, maravilhosos, eu fico assim morrendo de vontade de estar junto, de estar convivendo aqueles momentos especiais. Eu sinto muita saudade também da nossa cultura, uma coisa que eu nunca dei valor no Brasil, e depois que você sai do Brasil, você começa a dar valor. Tipo, eu sinto saudade da comida, do tempero, eu sinto saudade do abraço, eu sinto saudade da batucada, eu sinto saudade das músicas, eu sinto saudade daqueles do open bar, eu sinto saudade de estar naquela festa do lado de vários amigos, colegas, abraçando, gritando, pulando, eu sinto essa saudade. Às vezes eu até costumo brincar, eu falo, será que quando eu voltar no Brasil nas minhas férias eu consigo dançar? Porque aqui você dança, mas é um jeitinho meio travadinho, não é aquele jeitinho assim, sabe? Então, essa é a saudade que eu sinto. E fica a dica: ame mais o seu país, seja ele qual for, seja qual região que você for, ame de coração e viva cada cultura. Respeite, porque quando você perde, você fala: hoje eu aprendi a dar valor daquele cara que vendia algodão doce na rua, que aqui não tem. Essa é a saudade. Gente, como eu falei no início do vídeo, eu já moro aqui, vou fazer 5 anos em janeiro, tá próximo, graças a Deus. Eu voltaria sim para o Brasil. Você sabe por que que eu voltaria, gente? Porque, em primeiro lugar, o Canadá não é meu país. É um país que me abraçou, que me deu oportunidades, que infelizmente o Brasil não me deu. Mas assim, eu não julgo o Brasil. O Brasil é o melhor país do mundo, acredite se quiser. O que estraga o Brasil somos nós, brasileiros, você, eu e todo mundo. Nós que estragamos o querido Brasil. O Brasil não tem culpa de nada. Na verdade, para mim, só resumindo, o Brasil hoje é uma grande empresa que é mal administrada, só isso. Vir para o Canadá foi gostoso, foi bom? Foi. Por quê? Porque fez me enxergar o Brasil rico que nós temos. Uma coisa que. Ah, por que então você foi para o Canadá e agora você quer voltar para o Brasil? Tipo, eu vim para o Canadá porque eu estava saturado da rotina brasileira. Eu tinha um trabalho muito bom no Brasil que me exigia muito do mental. E isso eu estava saturado e eu resolvi dar esse break. E felizmente ou infelizmente, as coisas aconteceram muito rápido aqui no Canadá para mim. E hoje eu estou casado, as coisas mudam e eu decidi ficar. Mas hoje eu me sinto preparado para voltar para o Brasil. Se eu tivesse hoje
uma grande oportunidade ou uma oferta de trabalho que me pagasse um valor X, eu voltaria sim para o Brasil. Mas eu não volto para o Brasil para me ficar desempregado, para me passar por uma depressão, para não ter dinheiro, essas coisas todas, ou ficar dependendo de alguém. Isso eu não voltaria. Mas falar que eu voltaria hoje para o Brasil com um bom emprego, com um bom trabalho, sem sombra de dúvida eu voltaria sim. Uma coisa que as pessoas têm que ter muito cuidado, gente, eu sempre digo, às vezes as pessoas falam, ah, eu quero ir embora, eu quero ir para o Canadá, e eu falo, olha, venha de férias, venha conhecer o Canadá primeiramente, venha conhecer o país, venha saber se realmente é isso que você busca, é isso que você quer. Se você tiver oportunidade, procure um serviço de voluntário, entendeu? Trabalhe voluntariamente, tá, gente? Porque trabalhar aqui sem visto de trabalho é ilegal, você vai ser preso, você vai ser deportado, então esquece essa opção. Então venha, procure mais conhecer as pessoas, participar da cultura, se contactar, porque assim, gente, você que vem do Brasil e fala, ah, eu sou advogado, eu sou enfermeiro, eu sou médico, eu sou não sei o quê, vou chegar no Canadá, vou ter um bom trabalho, porque a gente vê isso nos jornais, o Canadá precisa de mão de obra, o Canadá precisa disso. Gente, mas presta bem atenção, como que você vai vir pro Canadá sendo que você não fala inglês? Como que você vai vir para o Canadá sem seu visto de trabalho, que é um dos fatos mais importantes? Como que você vai trabalhar na sua área? Você não vai trabalhar na sua área. E mesma coisa, se você é um cara formado, se você consegue o visto de trabalho perante, vinculado ao seu visto de estudo, que acontece muito, você dificilmente você vai conseguir um trabalho na sua área. Por quê? Porque você não fala o idioma. Essa é a grande barreira. Você pode ser um top de um profissional, mas você não vai falar o idioma. Então, às vezes, você vai se submeter ao subemprego, que é aquele primeiro emprego. O que é o primeiro emprego, Léo? Ah, vai lavar uma louça, vai limpar um chão. Não, mas eu não vou submeter a isso jamais. Olha meu perfil, olha isso. O que, meus amigos vão pensar? Então, nem venha. Não venha. Porque o primeiro emprego aqui, se você não tem um nível de inglês bom, se você não tem um visto aberto de trabalho, você vai ter que submeter a isso. Você vai lavar uma louça, você vai servir um jantar, você vai ajudar o garçom, né, que aqui se fala serve, a servir uma comida, uma refeição. Você vai ter que limpar o chão, você vai ter que catar o lixo, você vai ter que jogar o lixo fora. Então isso, às vezes, quem não tem um bom psicológico, quem não tem uma boa, como eu diria, uma postura, uma autoestima, né? Como se confia no seu taco, você com certeza vai passar por isso. Então se prepare, se imunize bem, porque a vida que fora acontece, ganha dinheiro, se ganha, mas você tem que trabalhar. E aqui ninguém está interessado. Se você lava louça, aí você não pode ir em tal lugar. Se você pinta parede, você não frequenta tal restaurante ou não vai em tal lugar. Pelo contrário, todo mundo é igual a todo mundo. Seja ele no catador de lixo, seja ele no lavador de louça, seja ele quem for. Então, o Canadá é uma coisa assim, eu acho que é uma das maiores escolas da vida. Porque assim, eu tenho muitas experiências no Brasil, eu tive, graças a Deus. Cada um foi sensacional, mas aqui, cada um, cada dia, cada mês, é uma nova experiência. Eu penso sim, se realmente eu continuar a querer ficar aqui, eu abrir um próprio negócio, que eu poderia ajudar os brasileiros, ou não sei, às vezes eu penso também, não sei, é uma pergunta muito, muito, muito forte essa, né? Planos para o futuro. Eu não sei, planos para o futuro. Meus planos para o futuro, minhas férias no Brasil estão chegando em dezembro, ponto. É isso que eu tenho a dizer. Pergunta difícil essa. Planos para o futuro, eu te faço essa pergunta, você que está assistindo aí, qual é o seu plano para o futuro? Eu disse no vídeo várias vezes que eu voltaria sim para o Brasil, mas deixando bem claro que se fosse para voltar nesse exato momento, eu não voltaria. Porque eu acho que o Brasil, ele está passando por uma turbulência neste momento, muito grande, delicada, que me deixa muito triste. Eu, com toda sinceridade, quem me conhece, está assistindo esse vídeo, vai saber que eu estou falando a verdade. Quem não me conhece, não me julgue, por favor, porque você não me conhece. Mas eu estou falando do fundo do meu coração. Eu acho que nós, brasileiros, não estou falando você, porque eu sou brasileiro. Então, nós, brasileiros, eu acho que a gente está machucado.
A gente tá triste, em todo sentido. Não adianta falar que você tá feliz, você não tá. Se você realmente ama o seu país, você tá passando por isso. Então eu acho que a gente tá triste, a gente vive um momento delicado. Eu acho que a gente tem que buscar uma forma de salvar a nossa nação, salvar nós. E eu acho que começa pelo respeitar as pessoas, respeitar as opiniões, saber dialogar, saber conversar, entendeu? Não é porque eu sento aqui com você que eu tenho uma opinião, você tem uma opinião totalmente ao contrário, que a gente vai se pegar, se dar tapa, se matar, enfiar a faca no outro, dar um tiro, colocar fogo. Não é assim que resolve as coisas, gente. Não, gente, é saber protestar, entendeu? Então eu acho que no Brasil hoje em dia falta um diálogo, falta um respeito ao próximo. De ambas as partes, seja ela esquerda, direita, tem mais outra coisa? Não sei. Centro, cima, baixo, terra, meio, trás, não sei. Respeitar as pessoas. Não é porque a fulana respeita X que o fulano respeita Y que eu tenho que odiar ela. Não, gente. Saber dialogar. E sabe o que é legal? É pensar por que você defende isso e defende isso. Não, mas vamos tentar analisar isso, vamos chegar nessa conclusão, vamos salvar a nossa pátria. Uma coisa muito interessante que aqui no Canadá eu aprendi com eles, tá? Não tô falando eu, não. É, eles analisam muito a pessoa que está votando. Como isso, Léo? Tipo, eu já vi, eles puxam o currículo da pessoa, procuram saber se a pessoa fez algum projeto social na comunidade deles, comunidade que eu falo é cidade ou bairro ou alguma coisa, né, que tem outros nomes. Saber se a pessoa desenvolve algum projeto voluntário, se a pessoa frequenta alguma ONG ou frequenta algum projeto social. Aí o cara fala, ah, ele é bom, então eu vou votar nele. Eu vi a minhas tia ou as pessoas, o vizinho, votar em candidato pela beleza. Eu juro pra vocês que eu já vi isso. Não, vou falar no fulano tal, porque vou lembrar um que não veio ao caso pra ser bem... O Collor. Eu lembro muito disso, eu era criança na época, eu vi as meninas, as mulheres falando que ia votar no Collor porque ele era bonito, que o Brasil precisava de um presidente bonito. Só pra ficar a dica, entendeu? Da época, uma história que eu lembro muito, que eu era pequeno. Então assim, vamos votar certo, vamos aprender a votar. Não se vota por dinheiro, não se vota por beleza. Uma coisa também, não se vota por ódio. Entendeu? Assim como você não vota por beleza, você não vota por ódio. Ah, eu vou votar no fulano só de vingança. Não, gente, porque isso vai te refletir futuramente. Pensa nisso. Então, a gente tem que ter uma esperança. A gente tem que ter uma esperança lá no fundo. Tem que acreditar, lá no fundo existe uma luz. Eu acho que essa luz volta a brilhar. Eu acredito no Brasil. Não desisto, sou brasileiro, tenho muito orgulho, eu posso ter passaporte canadense, eu posso ser residente canadense, mas um braço meu é brasileiro e outro braço eu posso dizer que é Canadá, porque o Canadá me recebeu de portas abertas. Eu devo uma satisfação sim a essa nação, porque eu tô aqui 5 anos e assim, eu não tenho nada a reclamar desse país. Mas no fundo do meu coração e com todo orgulho, eu serei brasileiro eternamente aonde eu estiver. Fiquem com Deus, tudo de bom pra vocês, sucesso na vida de vocês. Uma dica que eu vou dar agora bem pessoal, cortando agora o canal aqui. Se sua vida tá chata, se sua vida tá triste, se sua vida tá, não sei, pacata, mude. Você não pega essa rua que você vai trabalhar todo dia? Pega a rua de baixo ou a rua de cima. Começa a mudar sua rotina, que a sua vida vai começar a fluir. Acredite nisso. Só você é capaz de realizar seus sonhos. Tchau. Valeu por participar aqui do meu canal. Obrigada pelo seu depoimento sincero. Dá um abraço brasileiro agora. Obrigada, querido. Muito bom esse abraço. Muito bom, né? A gente sente falta, né? Gente, muito obrigada por assistir. Fiquem comigo. Me acompanhem lá nas redes sociais. Deixa seu like aqui nesse vídeo. Compartilha com quem você gosta. Se inscreva no meu canal. E um beijo. Até a próxima.